já não parará, papapá, né? Que é a mesma do refrão, só que vai pesar. Mas eu... Aí você é o Gil, é o verso. Não, peraí, deixa eu... Salve rapaziada, nós somos a Chuva Doce, a gente tá aqui no Toca hoje ensaiando, porque dia 17 de junho vai ter um rolezão foda, né, David? Conta pra mim. Ah, vai ter um rolezão foda pra caralho ali no Marquise 51, dia 17, sábado que vem. Ingresso mais barato é com a gente, se tu quiser, tá ligado? R$20 com a gente, antecipado, ou 25 na hora, mas pega antecipado que vale a pena. Vale o corre, né, Vitão? Conta pra nós. Seguinte, só música boa, gente bonita e animada. Outra nuvem chora.